Olá, meus amores, eu tô aqui com o pessoal da barca da minha mana Pongo. Viemos aqui assistir o show da Pongo. Mana, vamos embora! Trabalhamos, vem, vamos embora! Vem aqui! O biquíni de flores já não tá na moda. Amor, encontrei aqui alguém. Conta, vem na catar com tomar. Bra. Não para de mexer. Não para de mexer. Toma. Gigante aplauso para a extraordinária Titica!